Oi, gente, meu nome é Vitória. E o meu nome é Isabel. E hoje a gente vai sabotar a slime uma da outra. Eu vou explicar o desafio. Uma vai pôr ingrediente na outra. Ela vai pôr um ingrediente e eu misturo. Daí eu vou pôr o ingrediente e eu misturo. A gente vai ponhando um por um. São 5 ingredientes cada uma. Vamos começar? Você vai começar. E qual é o seu primeiro ingrediente? Põe aqui para eles verem. Sal. Olha, aqui é sal. Eu vou pôr na minha slime. E no final vocês vão colocar qual foi a mais sabotada e qual vocês acharam a melhor. Agora Olha como ficou a cordura. Tá saindo sal por Tá, vai. tudo. Agora você vai. Bom, o meu ingrediente, eu tenho que pegar com a colher. Arroz. Tem mais. Tá mais um pouquinho. Certo. Agora você vai fazer o seu slime. Foi tudo? Calma, deixa eu pegar aqui. Vem que eu te ajudo. Não, tá bom. Você põe aqui, ó, aqui em cima. Pronto. Vem. Agora vou misturar um pouco. Aí, começa a textura da dela. Agora você vai pôr um ingrediente pra mim. Eu vou vou deixar pôr- o pior pro final. Eu também. Não sei o que é isso, mas é pedido. Ela vai pôr um líquido. Nossa, é óleo. Não é óleo, não é óleo. Meu Deus, eu não vou misturar com a mão. Meu cano. Ai, meu Deus do céu. Olha a minha slime. Como é que ela ficou? Ficou aguado. Vamos ver qual que vai dar Eu acho que é azeite. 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 Eu coloquei azeite na slime. Tá, vai. Gente. Ai, depois a gente faz isso. Eu vou apanhar no seu. Não pode ver. Comida de passarinho. Será que tem mais? Tá bom já? Eu vou pegar aqui, ó. Tá bom. Tem muita comida de passarinho aqui. Não, Comida de passarinho. só pode pôr um pouquinho. Só pode pôr um pouquinho. Ai, pronto. Mas já vamos comer com essa passarinha na minha. Agora eu vou pôr uma. Falta 2 ingredientes agora. Pra mim. Não faltam 2. Ó, Você já... faltam 3. faltam 3. Faltam 3. Agora eu vou pegar meu ingrediente. Mostarda. Pega aqui. Vou pegar mais. Esse negócio preto não sei o que é. Misturei. Tem mais um pouco. Tá bom. Aí, pronto. Olha como é que tá o meu. E, gente, pra nós conseguir mostrar, talvez nós temos que ativar. Daí a fabricada tá ali. Agora, pra gente, faltam 2 coisas. Eu vou pôr pra você. E eu vou pôr café. Café. Tá bom já. Não, tá. Você tem que recolher o que tá aí no seu canto. Pronto. Ficou tudo aqui em cima já. Ui, tá grudento a minha agora. Pronto. Tá bem grudento a minha. Mas a dela tá E falta mais 2. Pra você falta 3. 2. 2, né? Então, ponha o seu segundo, que é o penúltimo. E o meu último é muito bom. Olha, o meu ficou cor de esgoto, parece cocô. O que é isso? Café. Tem algumas coisas repetidas que eu também ponho café no dela.
Tá bom. Eu ponhei pouquinho no seu. Não, você pôs bastante. Ai, meu Deus, olha o que virou isso. Parece cocô. Ui. Nossa, que nojo. Ficou... Nossa. Olha isso. Isso não vai ser considerado. Eu acho que ela vai ganhar nesse vídeo. Eu acho que... Eu não me lembro o nome disso, mas eu acho... É farinha. Farinha sua slime. Sabe, farinha de slime é melhor. Meu Deus. Ó, sai com o seu bolo de slime pra lá. Olha Tá isso. grudando tudo, né? Tá, joga aí em cima, não precisa mexer. Agora Ó, o meu sou eu. último é o pior. Agora sou eu. Quer que eu pegue pra você? O que é isso? Óleo. Ai, não. Nossa. Tudo bem. O meu, você já apanhou no meu, que é mostarda. Caiu. Tem mais uma colher? Empresta a sua colher. Cadê a sua colher? Não, pega sua mulher. Tá bom. Pode pôr aqui no seu bolo de slime. Agora a gente vai mexer, a gente vai mostrar pra vocês. Agora eu vou ter que mexer com a mão. Eu também. Ai. Que nojo. Nossa, o meu tá muito fedido. Olha isso, gente. Gente, a minha grudou tudo na minha mão. Não dá mais pra mexer, né? Olha a minha. A Certo. minha tá considerada Qual- como uma massinha. Uma massinha grudenta. E molhe. Que é um cocô, olha. Agora uma vai tocar na massinha da outra. Ai, meu Deus. Eu acho que tá bom. Tá. Agora a gente vai mostrar e vocês vão falar qual foi o slime mais sabotado. Só que a gente vai dar uma mexida pra ver se ela é motivada. Você consegue alcançar a gabricada pra nós? Põe na minha, por favor. A minha mão tá muito suja. Vou pôr um pouquinho na minha. Vai sujar a água aplicada nessa dor. Olha isso, gente. O meu ainda tem uns glitter, mas ele tá um cocô com glitter. É, um cocô de glitter. Agora vocês vão falar nos comentários Qual foi o qual slime? mais Qual sabotado. slime foi mais sabotado? Eu vou mostrar o meu. Ó, esse foi o meu. Tem bastante E esse textura. foi o meu. Cada um tem Ó. um monte de textura. Ó, que horror. Nossa. Então, gente, vocês Espero que vocês tenham gostado do vídeo. qual slime fez mais sabotado? E obrigado por assistir. E tchau! Tchau!